Bom, e vindo para o encontro, você não pode deixar de visitar o Museu da Moto. Para quem é apaixonado por moto, tem que vir aqui. E o proprietário Rômulo Figueiras, sem qualquer ajuda oficial, construiu o Museu da Moto. E uma área de 2.800 metros quadrados, que inclui, além de espaço de exposição de motos, amplo estacionamento, loja e café. Também está nos planos incluir uma coleção de miniaturas e uma biblioteca com acervos para consultas, além de oficina de restauração. Realmente imperdível, né? O acervo também conta com motos que vieram com imigrantes para colonizar diversas partes do país. São modelos americanos, asiáticos, europeus, incluindo da Rússia, Hungria, Bielorrússia, com marcas que ainda são produzidas e outros que já não existem mais. E nesse acervo você vai encontrar mais de 120 motos e com mais ou menos 19 países que trouxeram essas motos aí. Realmente fantástico esse acervo e você com certeza não vai poder deixar de passar por aqui. Na década dos anos 20, destaque para a Triumph 500 de 1928. Na década dos anos 30, a DKV 200 1935, que é a representante da época, né? Na década dos anos 40, o modelo da origem inglesa Royal Enfield 350 Bullet de 1947, hein? E é que é a grande atração. A marca voltou ao Brasil oficialmente via Índia e comercializada as Bullet praticamente sem alterações. Outras vedetes do acervo são os modelos Ariel 500 de 1951, a Zundapp de 600 de 1950, a Harley-Davidson 1200 de 1948 e a India Chef 1200 de 1947. Meu nome é Rômulo Filgueiras e o museu começou com uma ideia, uma vontade desde criança. Temos aqui no museu uma moto que está na família desde 1956, tá? É uma Java de 1956. E a ideia é fazer em Tiradentes porque a cidade é uma cidade muito turística, né? Então o museu, esse imóvel foi comprado há 10 anos atrás, mas o museu começou a funcionar mesmo de quinta a domingo, foi a partir... tem 2 anos. E você quiser vir aqui no Museu da Moto, consulte primeiro os horários de funcionamento, né? E os valores que são cobrados na entrada. Mas realmente vale muito a pena, porque você vai voltar ao passado e poder desfrutar de ver essas máquinas incríveis que às vezes até as crianças nem sabiam que existiam, né? Então aí o Rômulo com essas 120 máquinas aí fazendo esse belo trabalho, valeu? Então é isso aí, agora vamos rodar pela cidade e falar um pouquinho com o pessoal que está chegando em Tiradentes. Vamos lá. Sim, mais uma vez encontrando o Luciano Peixoto, ele que é grande parceiro. E mais uma vez a gente aqui, né, e presente num evento bacana como esse, né? Aliás, o Bike Fest Tiradentes, 31 anos. O BR está de parabéns aí com um grande parceiro que é o Milton Furtado, o Jordano, né? Pô, um super evento, estamos muito impressionados. Viemos aqui para dar algumas palestras, já começamos a dar ontem, né, sobre planejamento e direção segura na viagem. Estou feliz de vir aqui também. Né? Legal, é porque aqui é o termômetro, né? Da onde a gente faz o programa, né? E as pessoas param para falar com a gente. E esse sentimento de estar agradando, né? É muito gratificante para mim, tanto para você também, né? Que já faz o programa já há bastante tempo, né, Luciano? Estamos na sexta temporada, Motor Rádio Experience no ar, que aí tem uma grande novidade. Vai trocar o dia do programa, não vai ser mais às quintas-feiras, às 20 horas, vai ser terça-feira. A gente entendeu que depois da pandemia tudo mudou. E o programa vai mudar de nome também.
Porque a gente também entendeu que muita gente ainda assimila Motorrad à BMW. E nós somos, nós não temos marca, porque a gente, a nossa marca, na verdade, é o nosso espectador, é o nosso seguidor, né? E aí o que importa é a marca deles. Certo. E a gente com isso vai mudar a partir de julho, muda o horário e o dia. E a partir de agosto muda o nome do programa, e que eu espero poder te falar isso em primeira mão assim que a gente decidir tudo. Legal, ótimo. E a gente vai estar lá. Mas obrigado aí pelo carinho de estar com a gente aí no programa Estilo Radical mais uma vez, né, Luciano? E hoje sabe o carinho que eu tenho por você. Eu tenho certeza. E hoje você tem uma super cameraman aí, que é Denise Galassini, minha parceira, né? que assumiu a câmera ali. Muito legal. Valeu demais. Bom evento pra gente aí. E pra gente, cara. Valeu. Obrigado, um abraço. Bom, valeu. Encontrando aqui o João e o Augusto, estão aqui admirados, né, pela BMW, ele mostrando aqui a moto pro Augusto, né, e é legal, né, já colocar ele no mundo das motos, né. É muito bacana, né, vamos esperar aí que ele habilite-se logo, mas pelo menos nas trilhas já vai começar agora. Aí já pode brincar um pouquinho, né? Já pode brincar um pouquinho, né. Sempre gostou de moto? Sempre gostei, desde pequenininho. Eu tinha uma cinquentinha, aquela pequenininha mesmo, e depois eu ganhei uma CRF 150. Ué, agora não para mais. Para não. Agora não para mais não. É, a gente desde pequeno que gostando do motociclismo, isso é muito bacana, né? A gente já teve a oportunidade de viajar o mundo todo, e é bacana a gente conhecer as pessoas, saber de onde que elas são. Você sabe, me contando que tava faz muita trilha por aqui, né? Encontrou até um amigo meu, o André, mandar um abraço para ele lá de Teresópolis. Mas é muito bacana, você é trilheiro e sabe também que as trilhas proporcionam a pessoa conhecer mais ainda esse mundo do motociclismo, né? É verdade. E o off-road traz pra gente justamente isso, cara. Que é aquela pegada aí que as BMWs têm, inclusive essa linha da 1250 e a 850, que é levar a gente a qualquer lugar, em qualquer caminho, né? É isso aí. É, essas motos, você falou que tem uma Harley, né? Sim, tem uma Harley. E a BM não te instigou, não? Instigou, eu tô até vendendo, ela tá lá no Museu da Moto, a venda. Quem sabe aí vai vir uma 850. É, tá legal. É, a gente foi galgando, né, de pegando, e hoje nós viajamos o mundo com a 1200, né, Adventure, que é um espetáculo. Você já deve ter experimentado. É um espetáculo de moto. A moto é maravilhosa, não, tecnologia demais. A gente vê a moto fantástica, além da beleza da moto, né? Que tem embarcado de tecnologia aí. Tava vendo você mostrando ali pro Augusto. É, eu tava falando para ele ali do pouco que eu conheço aí, e que eu já fiz test drive nas duas motos. E o alvo é 1250, não tem... Não tem. Você vê a dirigibilidade dela, perfeita, né? Centro de gravidade excelente, né? Excelente a moto. É, como diz um amigo meu, ele saiu da 800 e foi para 1250, o colega de BH. Ele falou assim: Joãozinho, faz curva igual faca na manteiga, né? Valeu, então. É um prazer muito grande estar conhecendo aí vocês. Obrigado. Bom evento para vocês, e vamos continuar. Esse evento aqui, já estamos novamente aqui com o Rafael, que está com um stand belíssimo aqui da BMW, né? Aí a moto 1800 já mostrando aqui, né? Mas muito bonita a moto, né? E o stand, o evento, né? De Harley. Evento. Pois é, agora o evento aqui sempre foi conhecido, né? Como ser o evento de Harley. Sempre foi conhecido, né? Como ser o evento de Harley. Hoje a gente anda nas ruas aí, a gente vê aí mais de 50% das motos BMW, né? Pra gente da marca é uma alegria muito grande. A marca vem numa crescente enorme aí nesses últimos anos. Hoje a gente já é líder de alta cilindrada no Brasil. Uma liderança isolada aí que a gente trabalha bastante para manter. Muito produto legal aí. Hoje a gente está aqui com a estrela maior, que é a R18, que é uma custom, é uma moto para resgatar toda a herança da BMW, que esse ano faz 100 anos.
E ela lembra muito a R32, que é uma moto icônica para a nossa marca, que foi a primeira BMW aí a ser vendida comercialmente. E ela vem para resgatar toda essa essência. Motor boxer de 1.800 cilindradas, é o maior boxer já fabricado pela BMW aí para equipar uma motocicleta. Uma moto assim altamente customizável. Tem muito cliente fazendo projeto muito bacana para essa moto e tem tudo a ver com esse evento, né? Que resgata as origens do motociclismo. Agora, assim, eu fiquei impressionado com o número de BMW, não só aqui no evento, mas em todo o Brasil. Rafael, onde a gente vai, as viagens que a gente faz para os estados aqui do Brasil, é impressionante, aonde a gente vai tem BMW. E às vezes a pessoa já assistiu o programa e fala, eu comprei a moto por sua causa. E é bacana isso, né? É isso aí, legal demais. A BMW hoje ela tem uma meta de vender mais de 14 mil unidades por ano, é uma meta muito forte. A gente está entre os maiores mercados aí da marca, hoje o Brasil é o sexto mercado para a marca. Então o Brasil tem uma representatividade muito grande. Somos os maiores vendedores de F850 GS do mundo. Do mundo. 1250 também, estamos super bem posicionados ali entre os cinco primeiros. Então o Brasil é um mercado muito importante para a BMW e a gente, concessionários também, sempre trabalhando. E nossos clientes principalmente, né, que andam na marca, indicam sempre para os amigos e está fazendo a marca aí crescer cada vez mais. Além da 1800, qual as motos você trouxe aqui? Eu trouxe a F900. Você trouxe aqui? Eu trouxe a F900, que é a nossa Naked, a moto super divertida também, está aqui no stand. Estamos com a linha GS completa, 310, 750, 850, 1250 de ventre. Estamos aí bem completa aí, com a linha toda a mostra para a turma ver. É um evento que a gente consegue fazer venda, é um evento bastante comercial aí que a Production, um evento junto com o Miltinho, consegue entregar para a gente. Então a gente faz bastante negócio, muita gente deixa para fazer negócio aqui com a gente, tem sempre uma oportunidade de negócio bacana. Então esse evento é um sucesso total, a gente fica muito feliz de participar. Agora, a Euroville você encontra em Belo Horizonte? É isso aí, Euroville hoje nós estamos aqui com 7 pontos em Minas Gerais. Nós temos Belo Horizonte, nossa maior concessionária, temos Uberlândia, temos Juiz de Fora, temos Uberaba, temos Ipatinga, temos Montes Claros e temos também Poste Caldas. Então hoje a Euroville está espalhada por Minas Gerais para atender aí todos os mineiros da melhor forma possível. Que legal, hein? Olha só, então realmente aqui é o que eu falo, Minas é quase um país e vocês fazem parte desse sucesso, né? A Euroville fazendo parte mais uma vez desse sucesso incrível que é a venda de motocicletas, que hoje a gente vê que das vendas de motocicleta, né? E as pessoas estão procurando as Big 3, né, a 1250, que é até um valor, até um pouquinho acima do valor normal, né, mas todo mundo, a facilidade de venda é muito grande porque vocês facilitam, né? Sim. Muito grande porque vocês facilitam, né? Sim. Hoje a gente tem vários planos de pagamento, a gente tem taxa zero em alguns modelos, que é um benefício bem grande, né, levando em conta que a Sect também, como é entrada pequena, parcelas intermediárias no meio e uma parcela maior no final que garante a recompra, que é um plano muito bacana, ele lembra um leasing, facilita muito a vida de quem está comprando. Então a gente tem esse plano também. A BMW Serviço Financeiro, a gente está sempre com a gente aí lançando produtos nossos para facilitar a entrada do cliente na marca. Agora estamos com um consórcio também muito forte, com as taxas super competitivas. Então a BMW só inovando também, não só nas motocicletas, mas no jeito de comercializar, né, Raça? Legal, hein? Prazer muito grande a gente estar aqui. Parabéns aí pelas modelos que estão fazendo parte aí também, elas são vendedoras, né? É isso aí. E estão aí também ajudando a vender mais motocicleta. Isso é muito bacana, né? A gente vê aqui que o pessoal, todo mundo chega e trata muito bem o cliente que está vindo comprar a BMW. É isso aí. Valeu, gente. Eu convido todos que estiverem passando pelo Bike Fest para passar aqui e fazer uma visita para a gente. É um prazer sempre muito grande. Estamos lá em Belo Horizonte. Tem sempre uma Euroville perto aí de Mineiro para atender vocês aí com o maior carinho. Conta com a gente. Legal. Então é isso aí. Vamos continuar mais um pouquinho aqui nesse evento bacana aqui diretamente. Valeu, Tiradentes. Valeu, até lá. I'm not afraid to die.
já encontramos o nosso amigo Juan e a esposa dele, né? Que tá aí hoje presente. Um evento imperdível, né? Pô, ano passado a gente teve o evento, já tava top ano passado. Esse ano tá melhor ainda, duas vezes maior. A gente nem imaginou que ia estar desse tamanho. A gente está impressionado. Eu entrei aqui hoje tremendo na hora de ver os estandes. Tem estande da Ducati também, que ano passado não tinha. Tá muito maneiro. A gente está postando tudo lá no Instagram, tanto no meu quanto no dela. O meu é Juan Cortes com J e o dela Aline Cortes. Tá? A gente está postando bastante coisa. E aí, Aline, hoje também nesse evento aqui que é imperdível, né? Tá incrível, a cidade lotada. É um evento assim que o coração da gente que gosta de moto fica mexido, né? Com certeza. Porque tá surreal. E quantos amigos vieram aí? Hoje a gente tá com um casal de amigos, mas já encontramos vários, né? Nossa, tem muito. A família motociclista é grande, né? Quando você vê assim, um segue o outro segue o outro. A gente vai encontrando aí, a gente chegou no evento aqui, daqui a pouco alguém te cutuca, pega na sua mão e fala, opa, quanto tempo. Tem um casal amigo nosso que é lá de, que a gente conheceu eles em Bonito, eles são de Guarapari, né, amor? Guarapari. Eles são de Guarapari, legal. A gente conheceu ele em Bonito e encontramos eles aqui. Daqui a pouco a gente vai até falar com eles ali. Mas o lance dela aqui, ela gosta muito de moto também, igual eu, mas o lance dela também é conhecer os restaurantes, que aqui tem muita coisa legal, né? É, vai ter um evento gastronômico aí, né? Vai ter? É, em agosto. Vamos saber que a gente aí, pode. Aí você me quebra. Mas é, a gente já tá fazendo um tour aí já, daqui a pouco a gente vai conhecer mais um restaurante ali também, comer agora à noite. Mas tá muito top o evento, a gente sempre gostou muito. Cheio, né? Muito cheio. Acho que é o ano que tá mais cheio, né? É, cara, a gente nunca viu assim, não. A cidade em si, desde lá do início até aqui em cima, muita moto. Aí vocês vieram em duas motos? Não, garupinha. Ah, foi garupa? Foi garupinha. Isso aqui é minha garupa oficial. Legal vocês estarem aí. Obrigado aí pelo carinho de estar com a gente mais uma vez aí. E a gente vai se encontrando aí, não só nas estradas, mas nos eventos, né? É isso aí. Sucesso com o programa lá, cara. Tô mandando bem demais. Valeu, Aline. Aqui nesse evento, já estamos aqui com o Ronaldo, que é da Valens, e tá com umas marcas aqui. Quem gosta de moto e curte moto, né, tem que ir a BH ver essas motos de perto, né, Ronaldo? É um prazer muito grande a gente poder também mostrar aqui esses estandes belíssimos que vocês estão exibindo aqui, as motos, né? E é um prazer muito grande a gente poder mostrar isso para o nosso telespectador, né? É, o prazer é todo nosso. Nós estamos aqui hoje expondo aqui na feira, né? Com a Catom de Melo. O nosso grupo é bem grande, bem amplo. Lá nós temos Yamaha, duas lojas da Royal em Belo Horizonte, a Ducati, a Kawasaki. Todas lá você consegue ver no mesmo lugar lá. Que bacana, hein? Nós já fizemos a Estrada Real com a Ducati, né? Muita estrada enduro. No mesmo lugar lá. Que bacana, hein? Nós já fizemos a Estrada Real com a Ducati, né? Muita estrada enduro, muito bacana. Ainda não testamos a KTM, mas a gente qualquer dia... É um prazer muito grande, gente que gosta de estrada de terra, gosta de estrada, temos quase 1,5 milhão de quilômetros rodados, mas é muito bacana a gente poder mostrar não só a marca que a gente anda, mas as outras marcas também, né? Vai ser um prazer receber todos vocês lá, temos várias marcas para pronta entrega e vamos lá, vamos testar. E qual é o endereço? Na Avenida Barão Homem de Melo, 4278, vamos testar. E qual é o endereço? Na Avenida Barão Homem de Melo, 4278, no bairro Estoril. E tem todas as motos lá, KTM... As motos expostas e para pronta entrega e vamos lá, test drive, né? É isso aí. Valeu, exposta. Temos várias motos expostas e para pronta entrega e vamos lá, test drive, né? É isso aí. Valeu então, Ronaldo. Obrigado aí pelo carinho. Valeu, obrigado. E qualquer dia a gente aparece lá em BH para testar essas máquinas maravilhosas. We'll be right back.
estamos recebendo um pessoal aqui de Florianópolis, olha só. Três motociclistas, e não estou falando que é garupeira não, é motociclista mesmo, né? Tá vindo aí com os amigos, né? É muito legal, né? Muito bom, né? A gente vem em turma, vem além do evento, que tá maravilhoso, também a companhia, a amizade, a viagem, né? Sempre uma festa estar aqui reunido com o pessoal. O marido pilotando outra moto, né? Hoje eu vim de garupa porque eu tô com probleminha de saúde e não tô podendo pilotar ainda, mas... com certeza, o próximo eu estou aqui pilotando junto. Legal. E você também vindo aí, né? Isso. Eu vim de Balneário Camboriú, também vim de garupa. Piloto há pouco tempo, uma breakout, mas ainda não tive coragem não de pegar a estrada. Mas veio com os amigos aí, né? Os amigos, né? Uma turminha bacana e muito bom. Pela primeira vez, muito bom. Pra Balneário é um espetáculo de cidade, né? Eu vou mandar um abraço aqui para todos. Como é que quem nasce em Camboriú aqui? Camboriense. É isso aí. E mais um amigo aqui, encontrando ele aqui. Ele acompanha nosso trabalho. Muito bacana, né? Hoje estar aqui e vendo essa festa bonita do motociclismo brasileiro, né? É verdade. A Bike Fest Tiradentes tem uma característica que nenhum outro evento tem, que é congregar toda a cidade, né? Então tem esse pavilhão aqui, tem outro lá, mas toda a cidade... é, a gente pode escolher, isso é que eu acho muito lindo, comer um macarrão na chapa, na janela aqui do lado, sentado no meio fio, ou então uma comida de padrão internacional, tomando um vinho nos milhares de restaurantes que tem aqui em Tiradentes. Esse é um evento que eu não conheço nessa característica em nenhum lugar do país, que é o evento em si e a cidade todo junto, todo material de motociclismo aqui nos pavilhões, as bandas, tudo e tal. Né? E a cidade toda, tu, aqui tem bichinho, aqui tem os artesanatos, tudo que a gente vem. Pena que a gente vem de moto e não consegue levar quase nada. Uma cachaça, um queijo, um negócio, ainda dá pra levar, né? Mas olha, isso aqui é uma perdição. Eu tô doido pra vir aqui de carro, pra levar um monte de coisa lá pra Santa Catarina. Que bacana, olha os nossos depoimentos. E digo mais, eu te acompanho sempre ali no YouTube, as tuas entrevistas, onde tu vai, todos os eventos. E o que tu tá fazendo é mostrando pra nós como acontecem os eventos, tá entendendo? Legal. Então a gente usa o teu programa, o teu trabalho como referência pra gente ir. Porque o que a gente tem que fazer é o seguinte, é rodar. A gente não consegue sair da garagem com a moto lá para um quilômetro, mas a gente roda 1.300 quilômetros para vir aqui. É, mas eu fico muito satisfeito quando as pessoas falam que foram para o Atacama através dos nossos vídeos, né? Para o Ushuaia, rodaram na Europa. Então eu acho muito bacana a gente poder transmitir essa coisa, né? E a pessoa chegar e falar, poxa, eu fui por sua causa ou comprei a moto por sua causa. Isso é muito gratificante. É, e o melhor disso tudo é o seguinte, quando a gente não sabe das coisas, a gente vai lá no teu programa, assiste e tu dá as dicas, a gente chega já matando um monte de dúvida e entra lá no teu chat e pergunta e tu ajuda e tal. Então isso é, eu digo até que é questão de segurança. Legal, um prazer muito grande conhecer vocês. Obrigada. Bom evento aí pra nós, né? E vamos continuar aí mais um pouquinho, que ainda não acabou não. Valeu. Só tá começando. É isso aí. Né? Valeu. Bom, agora sim, mais uma vez estamos aqui com o pessoal do Aguará e mais uma vez aí com os nossos amigos, né? Mas o carinho que a gente tem por essa turma aqui é muito grande. E olha só os baús, que coisa mais linda, né? E eles fazem com tanta perfeição, né? Olha só. Que é melhor do que o original, né? É, mais resistente. Aí sim, obrigado mais uma vez te vendo aqui, né? Todos os anos que a gente está por aqui pelo Bike Fest, vem aqui nos prestigiar e conversar um pouquinho com a gente, é um amigão de data.
Hoje a gente fabrica baús, né? Acessórios no geral para Big Trail, protetores, suportes, tudo em aço inox, mesmo padrão de qualidade da BMW no sentido de suportes e protetores. No sentido de baú, a gente tem um cuidado um pouquinho maior em termos de resistência, espessura de chapa, cuidado com solda, acabamento, né? Hoje nós somos a maior fábrica de baús artesanais do Brasil, com todo orgulho a gente pode dizer isso. Porque esse mês a gente vai bater a marca de 400 baús produzidos no mês. Caramba, que beleza, hein? Parabéns aí. Obrigado, obrigado. 400 baús? 400 produzidos no mês. Que bacana, hein? Porra, parabéns pra vocês aí. Obrigado. Começaram obrigado. Aí artesanalmente, né? Mas agora já é fábrica, né? Continua sendo bem artesanal, né? A gente ainda tem um cuidado de artesão com o nosso produto, né? Mas já estamos em um nível bem legal de produção diária e mensal. É bem detalhado, né? E realmente eles cuidam muito da produção. É um baú realmente que vale a pena você ter na sua moto. E deixa aqui o endereço para as pessoas que quiserem adquirir um baú. Perfeito. Nós ficamos em Palhoça, Santa Catarina, né? Você pode entrar em contato pelo nosso Instagram, @acessoriosguará. É o mais fácil contato que eu vou ter agora nesse momento. Então, @... @acessoriosguará. Legal. Mandar um abraço pro teu pai, né? Opa, obrigado. Dar um abração pra ele, não tá aqui hoje, né? Infelizmente, mas dessa vez ele não tá presente, mas tá de coração aqui. É isso aí, mandar um abraço, ó. Quero ver se você vai assistir esse programa, hein? Opa, sempre. Tô sempre de olho. Valeu. Tá, até lá. Pessoal. Até o próximo evento ou nos encontramos na estrada ou lá na fábrica. Se Deus quiser. Se Deus quiser, tá devendo uma visita lá pra gente. Chegando aqui ao Lúcio, do Alisson Rock, ele acompanha nosso trabalho e hoje está aqui presente, né? Não veio com a esposa, mas veio aí para prestigiar o evento, né? É isso aí, primeira vez que eu venho aqui, achei muito legal, é uma caminhada 600 km, acabei de chegar, cheguei no hotel, era umas 5 horas da tarde, saí de lá às 8 horas da manhã, pegamos uma estrada aí, mas tá muito show aqui o negócio, viu? Muito legal esse evento aqui, primeira vez que eu venho. E olha, vale a pena, né? Vale a pena, vale a pena. Aí o motociclista tem que vir aqui, né? Eu sempre ia para São Lourenço quando tinha o Mega Site, agora depois da pandemia, um tempo atrás parou. Mas vocês estão lá também, então vamos começar o ano que vem prestigiar lá em São Lourenço. E veio numa tocada só? Uma tocada só, parei só para comer um negocinho aí, pau na máquina, porque não tem jeito de parar, né? É isso aí. Mas eu mandar um abraço lá para o pessoal lá de São Roque, né? Pô, qualquer dia apareço lá. Vai lá, São Roque é super legal, Lu. Lá tem o Estrada do Vinho lá, muito legal, muito legal. Aí é bom, o vinho é comigo. É legal, aparece lá. Parabéns pelos seus vídeos aí, eu gosto de todos. Valeu mesmo, hein? Obrigado, Lúcio. Bom evento aí pra gente. Obrigado, um abraço. Estilo Radical, volta já.